eu aceitei com o maior gosto o convite do Instituto de Democracia e Liberdade para prestar um breve depoimento sobre um texto que escrevi relativamente a uma palestra, uma breve intervenção num colóquio sobre o Estado das Direitas. Acho muito interessante que a própria, digamos, o IDL, situando-se no universo de centro-direita, me convide no sentido de procuro fazer uma autocrítica, uma reflexão crítica. Isso é uma prova de uma das características de alguma direita em Portugal, que é uma direita que procura pensar-se a si própria. Nem toda a faz, como também há uma esquerda que se procura pensar a si própria e outra que o não faz. Não procuro, nesse texto, fazer qualquer tipo de maniqueísmo entre esquerda e direita, uma mais tolerante, outra mais progressista, uma mais ultramontana. Há várias direitas em Portugal e o texto é um texto essencialmente de história cultural, porque penso que é uma dimensão não muito estudada a da direita como cultura, ou a existência ou não de uma cultura ou várias culturas da direita em Portugal. Porquê? Muitas vezes perguntam porque é que não escrevi sobre cultura de esquerda. Porque talvez não exista uma cultura de esquerda neste sentido tão tribal ou minoritário na afirmação, digamos, na esfera pública portuguesa. A esquerda cultural, de certa forma, é dominante num certo sentido e, portanto, não tem a necessidade de se afirmar ao longo do tempo como a direita surgiu nos anos, sobretudo a partir dos anos 80 do século passado. O texto é basicamente uma digressão sobre essa progressiva afirmação de uma certa direita, não de todas as direitas, de uma certa direita, e passando por episódios como a importância que o Independente teve, a necessidade que essa direita teve para se afirmar de um certo relativismo cultural e de valores e de estabelecimento de pontos com várias esquerdas, com esquerda festiva, etc. E foi, se quisermos, o grande momento de, ou o grande início da afirmação de uma direita na esfera pública, não uma direita ideológica, mas uma direita marcadamente cultural, e penso que é essa característica que permitiu, foi essa característica que permitiu a um setor amplo da direita afirmar-se publicamente em Portugal.